Você está ouvindo o barulho na suspensão do seu Chevrolet Tracker? Às vezes não é amortecedor. Vem comigo que eu vou te mostrar aqui alguns dos pontos que precisamos dar a devida atenção. Sempre verificar as bieletas, tudo bem? Geralmente essas borrachas aqui ressecam e esses metais começam a rangir. Um outro ponto interessante que a gente precisamos verificar é aqui, olha, a bucha da barra estabilizadora. Se esta bucha estiver ressecada, esta barra ela começa a vibrar. E isso sim começa a dar um barulho muito chato no carro. Se você gosta do nosso canal, dos nossos vídeos, dá um joinha, compartilhe.